E aí pessoal, seguinte, 69% de vocês não são inscritos no canal. Se você gosta de vídeos de memes em imagens, se inscreve e deixa o like, para me incentivar a postar vídeos todos os dias. Compartilha aí com seus amigos. Um abração pra vocês, e podem ir para o vídeo. Nessas 4 minutos eu já estaria dormindo. Vou dormir. Fih. Vacilou comigo, vou fazer uma coisa terrível. A coisa terrível. Quando eu me lembro aleatoriamente de umas das minhas camisas que não vejo há um tempo. Colocam um filme da Barbie. Eu com 8 anos. Eu com 18 anos. Parece o Liv Ashton do Scooby-Doo. Ela, ele deve estar pensando em outra. É. Não é porque eu ri do que você disse. Que eu entendi o que você disse. Vou guardar meus 50 reais. 5 minutos depois. Brasil, calor 40 graus, abafado sem vento. Brasileiros, vou tomar um café. Nossa, como você limpou a casa assim tão rápido? Eu odeio casal meloso, Deus me livre. Eu se meu namorado não me chamar de amor. A bunda do Doguinho. Viver um amor verdadeiro. Lanchar com um mês. Tamo ganhando cachorro. Agora vamos parar e fazer armadilha pra nós ganhar. Só um memeiro nível hard vai achar o erro. Mulher acordando. Homem acordando. Pessoa, oi. Eu, oi. Pessoa, não acredito que você me respondeu. Eu sou famoso e nem sabia. Crianças de 10 anos fazendo TikTok. Eu aos 10 anos. Prof, a prova vai ser de consulta ao caderno. O caderno. Quando a professora escolhia as duplas e eu saia com a pessoa mais bonita da sala. É o destino. Eu passando na frente do meu antigo emprego e vendo do que eu escapei. Que livramento. Você vai doar depois que se desmamar? Eu levando 38 locks para uma viagem de 3 dias. Eu vendo que tu me afundando nas dívidas e continuo comprando mais coisas. Meu amigo, se eu ficar bebo, cuida de mim, mano. Eu, pode deixar. Primeira oportunidade. Enquanto isso no Acre. Você tem aquele lançamento meteoro da paixão do Luan Santana? Tenho sim, liga o Blue Toyota. Os humilhados serão assaltados. Pelo amor de Deus, moça, já não basta ser humilhado. Então é assim que abastece um caminhão pipa? Vivendo e aprendendo. Eu 3 horas antes de pedir algo pra minha mãe. Eu vou parar de rir dos outros. Alguém cai na minha frente. Eu. Neymar não marcou o Messi na foto, ele foi lá, printou e postou. Se vocês nunca fizeram isso, não estão sendo podres de maneira correta. Alguém encosta no meu pescoço. Cozinhar é ato de amor. Eu cozinhando, tá mexendo nessa panela, porque se nem tá pronto ainda. Oi, lembra de mim? Eu segurei você nos braços quando você era bebê. Eu. Filho, não precisa ir comigo não, eu trago o CD do Chris Brown pra você. Diga 5 fraquezas suas. Eu com água nas nuvens, não tenho. 20 de janeiro. O brasileiro Mateu Fodace. É assim que eu me sinto quando trago fofocas. O Itaú e no banco conversando pra resolver minha fatura atrasada. Você sabe cozinhar. Eu. Nossa, não gosto de gente curiosa. Ouvi gritos na rua. Professor, faça um resumo. Eu, faço um resumo. Ele, muito resumido. Não sei como minha fatura tá tão alta. Meu cartão, mas é cínica, viu? Meu dinheiro é igual àquela música do Barões da Pisadinha. É só um tchau.
quando o picolé tá acabando e você começa a sentir o gosto do palito. Fui ver os peixes nadando e do nada apareceu esse tanto de gente. Assassino, vou matar todos que você ama. Eu te amo. Assassino. Admita que onde você mora tem uma retardada que anda assim. Minha mãe, como é que eu coloco na Netflix? O controle. Meus sonhos têm significado. O sonho. Eu e minha amiga testando os filtros do Instagram. 3 segundos depois de trancar meu carro. Eu tranquei meu carro. Meu cérebro. Policial, porque colocou o escapamento barulhento. Eu, porque a moto é minha. Quando sua mãe estava te batendo e chega a visita. Oceania. Minha cidade em véspera de ano novo. Eu no Instagram. Eu fora do Instagram. Duas preguiças se olhando. Quem nunca fez isso, não sabe o que é se sentir um cantor profissional. Autotune. Quando a pessoa demora muito tempo pra me responder, eu percebo que na verdade era eu que não tinha respondido. Pule para o final do vídeo, clique em repetir e os anúncios serão removidos. Toda a internet. Pessoa, um leite de madrugada ajuda a dormir bem. Eu, HMM Coquinha Boa. Eu no cinema 5 segundos antes de filme começar. Eis que você chega no primeiro dia de aula e avista muitas canetas novas dos seus colegas. O mundo seria um lugar melhor se as pessoas soubessem interpretar texto. Eu apago a luz e corro. O fantasma, o garoto foi rápido, até amanhã meu rei. Aqueles lutas do anime que marcaram a vida de muitos. Graças a Deus a violência está diminuindo. Alguém jogue uma água sanitária nesse banheiro, pelo amor de Deus. Que pese, pelo amor de Deus. Quando eu escuto um barulho estranho na madrugada. Quando você esquece a chuva no varal e começa a cair a roupa. Quer tomar cafezinho? Quero sim. Eu olhando pro bolo em cima da mesa. Quando o erro virá acerto. Eu, que novela chata mãe. Eu 10 minutos depois. Eu vendo o filho da visita mexendo nas minhas coisas.